Tá, tudo certo aí, pessoal? Quase tudo, né? Quase tudo, só falta a gente saber. Primeiro programa sem pauta, então. Qual é a pauta? Sem pauta. Roteiro totalmente aberto aqui, né? Tá. Aliás, roteiro que não precisa, né? É, vamos usar o celular. Vamos lá, então, Ronaldo. Vamos usar o celular. Vamos usar o celular. Sempre usar, sempre. Isso aqui é interação, não usa aqui no ouvido, mas aqui interage com o barulho. Claro. Inclusive agora o prefeito está resolvendo o problema da prefeitura aí. Tem um grupo de infraestrutura que aparece por aqui, a gente faz integração. Integração. Nós, os agentes comunitários estão num grupo, os vereadores estão aqui, vereadores de oposição. Estão usando a tecnologia a teu favor, né? Exatamente. Isso aí. Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos começando mais um programa aqui pela Lagoa TV, hoje estreando um novo programa com a participação do prefeito Silvio Raffaele, Voltaire Santos e principalmente da Prefeitura Municipal. Esse programa eu gostaria que o Voltaire explicasse o objetivo principal dele, que é radicalizar a democracia e a resposta a perguntas da comunidade de Tapes. Bom, pessoal, primeiramente é uma grande satisfação a gente fazer parte desta parceria e a nossa grande proposta, uma ideia do prefeito Silvio Raffaele, juntamente com a assessoria de comunicação, é a seguinte: nós estamos criando a partir de agora um canal aberto e utilizando Lagoa TV com a população de Tapes. Para quê? Para que você exponha os seus problemas, as suas soluções, os seus debates, e aqui, ao meu lado, sempre vai ter algum representante da prefeitura. Claro, Silvio Raffaele, o prefeito, que é o chefe do executivo, vai responder todas as questões, mas nós também vamos trazer representantes sobre o assunto que você está trazendo. O assunto é limpeza, vem o responsável pela limpeza, obras, o responsável pelas obras, e assim a gente vai propor um debate. Você vai poder comentar ali embaixo, onde você está vendo esse vídeo, ali no Facebook, e deixar a sua pergunta. Inclusive, eu já vou passar a bola agora para o nosso prefeito Silvio Raffaele, nem o nome do programa ainda está definido, porque até isso está em aberto, tamanha transparência que a gente quer dar, né, Silvio? Na verdade, o que o Voltaire fala e que o próprio Kevin já está a par do que a gente pretende fazer, mas de uma forma muito equilibrada e com a transparência, e principalmente a transparência. Porque hoje é obrigação da gestão, de todas as gestões, de fazer transparência. E isso vai ser um motivo por que nós fazemos esse programa. É, nós vínhamos há muito tempo patinando na ideia, conversava com o Júnior, nós tentava já bolar esse programa, não de agora, já de muito tempo. E com a chegada do Voltaire, tivemos sorte do Voltaire vir para a Tapes e a gente conseguir fazer esse ingresso dessa pessoa aqui dentro do profissionalismo da área de imprensa. E com isso nós conseguimos tirar do papel essa ideia, que ainda não tem nome, que ainda não tem formato. E é isso que a gente quer deixar muito à vontade das pessoas de participarem e darem a opinião. Por isso nós estamos fazendo praticamente, Kevin, esse programa piloto, onde nós, primeiro, transparência total. Nós temos uma decisão para tomar dentro da prefeitura, eu não quero ficar eu enjaulado lá e tomar essa decisão muito sozinho, como eu já tive que tomar várias. Eu acho que se nós tivermos um amparo da população, dos mais diversos segmentos, nós vamos ter aí, sem dúvida nenhuma, uma participação especial. É, nós tentamos, nos primeiros 4 anos, fazer aquele processo que houve em uma cópia, praticamente, de Canoas, de levar a prefeitura para a rua, que não teve uma adesão maciça. Foi uma adesão, eu diria assim, mínima, onde houve assim, a conversa de não participação e tal, e a pessoal foi ali, o pessoal do bairro, determinado bairro, foi ali e participou. Mesmo assim, a gente teve um diagnóstico do que eles queriam naqueles 4 anos. Agora nós queremos fazer isso de uma forma ampliada, de uma forma onde entra aqui a TV Lagoa, onde vai entrar a rádio, vai entrar todos os canais de comunicação para a gente poder fazer exatamente isso que a gente quer. Saber exatamente aquilo que, cara, que nos sustenta lá, que paga o imposto, que consiga fazer a sua ideia prosperar. E aí a gente vai ter a responsabilidade de dizer a prioridade pode ser atendida, não pode ser atendida, que prazo vai ser atendido, dessa forma que a gente quer bolar esse programa aqui, por isso a gente está lançando essa grande discussão. Que, inclusive, o Voltaire vai dizer aqui, vai lançar isso aqui, que vem uma sugestão de nome para esse programa. Pois é, justamente por aí, né, Voltaire? A ideia é radicalizar a democracia de uma forma que a população possa participar. E como você já conhece a política da Lagoa TV, sabe o trabalho que a Lagoa TV exerce, a gente vai garantir, então,
toda essa disponibilidade para você fazer a sua pergunta. Voltaire, sobre o nome do programa, a gente vai disponibilizar justamente para você que está nesse Facebook, nos acompanha ali pelo vídeo, porque a gente chegou através de um estudo e Taps é uma das mais de 490 cidades que tem aqui no Rio Grande do Sul. Taps é uma das cidades mais conectadas que tem aqui no Rio Grande do Sul. Todo mundo olha o Facebook, todo mundo acompanha e por isso a gente acha esse meio o canal mais democrático para colocar as ideias, para tomar as decisões junto com vocês. No momento, o nosso programa está assim, uma folha totalmente em branco. O Silvio tem a fama de ser ele que dá a última canetada, ele é a última assinatura, mas nesse caso você que vai poder dar essa última assinatura. Por quê? Porque o nome, para começar, você vai deixar aí nos seus comentários. Nós temos uma ideia de formato que é, claro, nós não vamos espichar a conversa e fazer um grande diálogo aqui e tomar muito seu tempo. Então serão programas de 5 minutos que a gente vai disponibilizar ali pelo meio-dia, mas também se o diálogo precisar de mais tempo, vamos esticar o tempo, né, Silvio e Kevin? Então a gente está totalmente aberto e este primeiro programa, este teaser, esse projeto piloto que a gente já está colocando justamente para vocês, porque isso aqui poderia ser algo interno, a gente tomou a decisão, não, se a gente vai radicalizar a democracia, então já vamos colocar o programa piloto no ar para justamente no próximo programa a gente já ir pincelando com as ideias que vocês vão colocar através dos comentários no Facebook. Então nós estamos a serviço e também em reunião constantemente com vocês. Vocês vão dar as ideias de qual o melhor formato, como vocês gostariam de ver e como seria essa participação. Bom, e para participar do programa, então você já sabe, comente logo aqui abaixo no nosso Facebook, tem um campo ali para você fazer o comentário, deixe seu comentário, esse primeiro programa com uma sugestão de nome para o programa aqui da Lagoa TV, em parceria com a Prefeitura de Taps. Todos os programas serão curtos, inclusive teremos alguns programas ao vivo para você participar e integrar ainda mais esse debate aqui na Lagoa TV, em parceria com a Prefeitura. Nós voltamos no próximo programa, não esqueça de comentar com o seu nome logo aqui abaixo.